Kenny, uma fala rapidinho, Kenny. Kenny. Vai fechar a porta, amigo? Kenny, uma fala rapidinho aqui pra gente, Kenny. Você não vai querer falar, Kenny? Kenny, só uma fala aqui pra gente, Kenny, por favor. Kenny, só uma fala aqui pra gente, viu, Kenny? Kenny, só uma fala aqui pra gente, viu?